Amanhã? Então, daqui a pouco eu volto, meu amigo, e eu vou te devolver as 1000. Vamos ver o que que a menina que a gente tá testando, se é interesseira ou não, vai falar. Vamos ver o que que ela vai falar na hora que ela vê que a Z1000, na verdade, não é minha. Aqui vamos ver o que ela vai falar na hora que ela vê que a Z1000 é emprestada, tá ligado? Vocês estão vendo minha câmera? Eu não, olha lá. Minha câmera tá escondida, meu câmera é especialista, minha gente. Ele vai filmar tudo pra nós. O câmera tá ali escondido no meio de umas árvores com a lente super foda que eu tenho, né? Que eu nunca mostrei esse detalhe pra vocês, mas olha o zoom da minha lente. Esse é o zoom da minha lente. Aí pega quilômetro, mano. E não vai ver se a menina vai reclamar ou não da moto ser emprestada, né? Tem pessoa aí na vida que reclama. Vocês sabem muito bem que tem mulher que, dependendo da moto ou carro que você tiver, ela nem sai junto contigo. É complicado, mano, é complicado. É bom, vamos, que buraqueiro. Já vai voar a câmera que tá ali atrás. Não pode, né, meu Deus. Vamos tomar cuidado aqui, galera. Se perder a GoProzinha ali, tadinha dela. Tadinha da GoPro. E vamos lá buscar essa menina aí que a gente conheceu nessa redezinha social aí. Eu queria falar o nome, mas essas empresas aí não gostam que falam o nome, tá ligado? Um dia eu fui fechar até propaganda e falaram pra mim que meu canal não era adequado. Ah, beleza, então falou, tchau, é nóis. Tamo junto, valeu pelos encontros aí que na arruma aí no rolezinho aí do app, né, mano? É Vralf e... o lugar certo para testar se tem interesseiro ou não, né? Afinal, ali tem de tudo. Tem desde a pessoa mais de boa até a pessoa que tem uma moto boa, um carro bom, pra descobrir a intenção da pessoa, né? Tem Z1000zona, Z1000zona. É, galera, moto nova aí dos 7 milhões, a Z1000, cê é louco. Imagina quando a gente chegar a 8. Provavelmente a gente vai ter que trocar, porque eu cumpri com a promessa dos 7 milhões e eu vou cumprir com 8. Com 8 milhões vai ter moto nova no canal, tá ligado? É pesado, mano. Z1000zona, chavosa. Sempre causando. Negócio, mano, muito louco essa moto aqui. O barulho dela é animal, tá ligado? Anda demais. Anda demais, demais, demais. É, parece que tipo que a MT-09 era mais forte, mas é porque a MT-09 era mais leve, acabava empinando mais de boa, né? E a câmera tá como? Tá gravando. E estamos chegando já no apartamento aí da nossa talvez interesseira, né? Talvez interesseira. Ainda não sabemos se é ou não. Vamos descobrir. Falou pra mim que já tava ali na frente, que já tava esperando. Então, tomara que seja bem rápido, não precisa nem fazer cortes. Vamos parar aqui. Aqui, ó. Ai, ai, ai. 4, 4, 5. Será que ela ouviu o barulho do ronco? Ah, ele tá ali na frente ele já. Deixa eu tirar o capacete rapidinho pra dar uma escondida na câmera. Bateu um mosquito aqui no meu olho. Nossa. Vai, meu. É, então, tá meio vermelho, né? Mas, mas vamos aí, então. Faz tempo que você tá naquela rede social lá? Aquele sitezinho lá dos encontros. Ah, sim. Que bom, faz um pouco de tempo. Até encontrar você. É. Ótimo, você encontrou uma ótima pessoa, então, né? Será? Hã? Não tem medo não, né? Pelo que você falou, você gosta de moto, né? Pelo que você me falou, você gosta de moto mesmo, né? Eu amo moto. É. Tá junto com a pessoa certa. Ainda mais o quê? Uma dessa. Olha o barulhão dela. É, muito louco essa motoca aqui. Muito louca.
acelerando aqui, viu? Eu mal imagino que ainda vai encontrar com o nosso amigo algumas quadras aí pra baixo, tá ligado? Não vou muito longe, né? E a gente vai revelar com a moto emprestada. É a primeira vez que você sai com alguém desse site? É a primeira vez que você sai com alguém que marca encontro assim? É a primeira vez que você marca encontro assim no Badu? É. E no Tinder, você já viu aquele? Tinder. E lá você já saiu com alguém? Não. Não? Opa, tem que engatar aqui, né? Diz ela que nunca saiu com ninguém, eu duvido. É virgem? Você já namorou? Já? Oi? Ficante sério. É diferente de namorado, né? Ficante sério. É. Que bizarro. Será que é? Que loucura, né? Que loucura. Acelerando aqui, rapaziada. Estamos chegando já no lugar. Eu só quero ver o que ela vai falar na hora que ela ver. Que a moto não é minha, teoricamente não é minha, né? Na prática é minha, mas na teoria hoje não vai ser, porque eu vou falar que é emprestada. Segura, hein? Causando aí no negócio, hein? Zemilzona é chave, fi. As minas miram na Zemilzona, galera. Nossa senhora, só tá um buraqueiro aqui, né? Tá um buraqueiro, irmão. Será que a câmerazinha tá ali atrás ainda? O Mara que esteja orando. Errou, Mike. Nossa senhora. Aquela errada de marcha, né? Vamos virar aqui. Estamos chegando já. Oi? Um barulhão doido, né? Ah, eu gosto de moto barulhenta. Gosto de moto que causa, sabe? Se não for pra causar, não é nem sair de casa. Faz tempo que você mora aqui em Londrina? Você nasceu aqui? Não, eu moro em Londrina, mas... Moro não, né? Mas, assim, faz 5 anos. Não faz tanto tempo a fábrica. Ah, nossa, faz tempo já, hein? Só vou dar uma paradinha aqui antes da gente ir lá pro cinema, tá? Mas, vai dar uma paradinha aqui antes da gente ir pro cinema? Oi? Pera... E aí, mano? Desce um pouquinho. Desce um pouquinho. Mano, muito louca, velho. Muito louca mesmo. Ele é meu amigo. Eu não contei pra você, eu vou contar. Pera aí, deixa eu descer aqui. Ele tinha emprestado a moto pra mim, pra me dar uma volta, sabe? Daí, nossa, passei o final de semana com a moto, tirei várias fotos. Valeu, velho. Sério, valeu mesmo por emprestar a moto. Quando precisar, tá ligado, velho. Você é demais, mano. Precisar da moto, só avisar. Não, na verdade ele me emprestou a moto, eu falei, meu, quer saber? Vamos tirar umas fotos com a moto, vamos fazer um negócio assim. Essa aqui eu não vou, não. Essa aqui que é a minha. Meu Deus, mas hoje eu acho que eu vou subir aqui. Mas nível do quê? O que, que tem de errado aqui? Não, nessa eu não vou. Só porque é uma moto mais velha, você não vai? Não, nessa eu não vou, desculpa. Eu tenho perna, moro aqui perto, mas eu vou andando. Tem perna pra isso. Você não quer uma carona comigo aqui? Não. Você prefere voltar a pé do que na minha moto só porque a moto é velha? Com certeza. Sério isso? Muito obrigada. Olha isso. Que moto de portaria. Você acha que é? Olha a diferença. Olha a diferença. Então fica aí então. Então se vira pra voltar. Então volta a pé. Beleza. Interesseira. Quando era na moto bonita, você ia, né? Interesseira. Terceira, rapaz, terceira. Vou pegar o câmera ali, vamos vazar. Terceira lá, dando a pernada, vem de boa. Ele olha com cara de idiota ainda. Perna pra quem tem, né? Nossa senhora, vamos encostar aqui. Vamos chamar o câmera ali e vamos partir. O Ravan encontra com a gente lá em casa, tá ligado?